Olá, just over here. Hi. Hi. Congratulations on the win. How are you feeling? Uh, uh, muito obrigada, primeiramente. Uh, me sinto muito feliz, muito honrada, uh, grata a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida e eu estou muito, muito, muito feliz por poder ter feito tudo que eu venho treinado e tudo que meus professores gastam horas e horas e horas ali se dedicando para que eu venha aqui apresentar o meu melhor. Então, eu estou muito feliz. Estou muito feliz e honrado. Estou muito grato ao Deus por tudo que ele fez na minha vida. E estou muito feliz por ter podido colocar ele em prática tudo o que nós praticamos no that e tudo o que eu fiz com did meus treinadores. E como foi a luta? Foi tudo o que você esperava? A luta desenrolou como você esperava? Então, eu sabia que ia ser é uma luta muito dura, né? Na verdade, é, quem me acompanha sabe que eu nunca tive vida fácil dentro do, dentro do UFC. Eu sempre lutei com as melhores. É, nunca disse não para nenhuma luta. É, eu não acredito em atalhos se você quer ser campeã. Então, com certeza, a luta desenrolou da forma que eu imaginava. A Penny é uma atleta muito dura, você pode ver isso nas lutas dela. E, então, é, eu estou muito feliz. Né? Para mim, você é superior do que o outro atleta quando você tem chances iguais, rounds iguais e você consegue superar. Eu não. Não me acho melhor de uma pessoa se eu conseguir engatar um, um golpe de sorte ou finalizar na sorte. É, eu acredito que você mostra que você é melhor que a outra quando você luta três rounds com ela e se mostra superior. Então, estou muito feliz de ter saído de uma luta superior em cima de uma atleta tão dura quanto a Penny. You know, I've, I've never had an easy run in the UFC. I've always faced the biggest names. I've, I don't believe in shortcuts. I believe you have to always face. The toughest challenges, and I knew Penny was going to be a tough challenge. And you know, I, I really believe that you really show how how good you are, how you're worth, when you fight three rounds, not not just when you land a lucky shot or a lucky knockout. So I knew it was going to be a tough fight. I knew that she was going to come in strong, and I knew we were going to have a a, a very tough fight, and I knew it was going to be three rounds. So I feel like I showed. I don't feel that I'm better than anyone, but I showed that I'm better over three rounds. E, like you said, Penny is she's very tough. But was there anything that she did that surprised you at all? Ela é muito dura mesmo, mas tem alguma coisa que te surpreendeu? Cara, é, eu acho que eu não fui é, é, tão surpresa é, pela Penny é, porque eu não deixei ela lutar. Eu me impus desde o início do, da luta, então por isso que é, eu não me surpreendi com tanta coisa. Né? Se, com certeza que se eu deixasse ela se soltar, com certeza ela ia me, tra me trazer grandes problemas. Então eu entrei ali naquela luta é, para ser a protagonista, né? E é isso que eu fiz e me impus. Então assim eu treinei muito. Eu sabia que ela era muito dura. Sabia que Apesar de ela ser uma atleta, uma Strike, ela se virava muito bem no chão. Então, eu cheguei muito bem preparada nessa luta e, por isso, não teve surpresa. Eu acho que ela não me surpreendeu tanto, porque eu simplesmente não deixei ela lutar. Eu não deixei ela impor seu plano de jogo. Eu fui lá para ser o personagem principal, eu queria ir lá e ser o lutador principal. E eu sabia que ela era muito difícil tough on e no chão, mas eu sabia que eu poderia impor meu próprio jogo e own ela de fazer o seu doing E agora que você está de volta na coluna de column e agora que está de volta com a vitória como é que você vê o resto do ano para você segunda-feira tô na academia treinando é, é isso que eu escolhi para minha vida é isso que eu amo fazer minha vida está na mão do senhor e o que acontecer, o que for meu e o que tiver de chegar até a mim vai chegar e a única coisa que eu tenho que fazer é estar tá preparada para isso Estarei pronto para qualquer coisa. E uma última pergunta para mim. Claro que o título do Bantamweight está vazio. Se eles fazerem Raquel Pennington e Giuliana Pena para o próximo título vazio, como você acha que vai ser? O cinturão está vago, né? Se for a Pena e a Pennington, como é que você acha que vai desenrolar? O que eu vou dizer é o que eu penso, né? É, eu sou uma pessoa que eu gosto de ser just, justa com as pessoas, né? e eu gosto que sejam justas comigo. Na minha opinião, é, a Raquel Penha é muito merecedora de disputar o título, porque ela vem de grandes vitórias, cinco vitórias. Né? Fizemos uma luta muito dura, né? muitos viram minha vitória, mas enfim, não estou aqui para chorar nem nada, eu aceito tudo que Deus faz na minha vida. Mas, na minha visão, a Juliana Penha não merece disputar o título. É meio que sem sentido uma pessoa que vem de derrota disputar o título, né? Eu acredito que ela não merece. Para mim, a Juliana, a Raquel Pennington é merecedora assim de disputar o título, mas eu não vejo Juliana Pena merecedora de disputar um título. You know, I'll call it like I see it. You know, I like people to be fair with me, so I'll be fair with them. I think Raquel Pennington deserves it. She's coming off five wins. You know, a lot of people think that I beat her, but I'm not here to cry over that. But I do think she deserves it. But Juliana Pena, it doesn't make too much sense for someone coming off a loss to be fighting for the title. I just don't know. Um, we've just mentioned those two, those two women towards the top of the division. How far do you feel you are away from a title shot? Eles falaram esses dois nomes ali no topo da categoria, né, mas onde você se vê chegando perto ali do título? Eu me vejo que quem quiser o cinturão tem que passar por mim. I Thank you.